Olá pessoal, muito boa noite a todos, ou boa tarde a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a segunda parte da 17ª aula do nosso curso de Sistemas Digitais, ET005 para Engenharia de Telecomunicações e EM002 para Engenharia Mecatrônica. Hoje é o dia 2 de julho de 2023. Neste momento são precisamente 18 horas e 5 minutos. Conforme vocês podem ver nas imagens, a data correta seria 30 de junho de 2023, sexta-feira passada. Mas não foi possível dar essa aula na ocasião porque nós estávamos cumprindo o cronograma de reposições de aula por causa desta gripe que nos assolou por quase 2 semanas. Já estamos quase que 100% recuperados, mas ainda estamos com algumas sequelas, como tosse e uma leve alteração no tom da voz. Como sempre, estamos ao vivo pela Twitch, então quem está aí acompanhando ao vivo pode fazer a sua participação na área do chat. Na primeira parte desta aula, nós havíamos iniciado o assunto das PLAs, que são as SPLDs mais versáteis de todas, porque possuem duas matrizes programáveis. Então vamos para lá, para a nossa apostila. Vamos fechar aqui o clipe do início da aula. Ué, cadê aqui? Cadê aqui a apostila? Vejamos. Pronto. Tínhamos parado exatamente aqui neste ponto. Agora, aqui um outro exemplo. Então, aqui a gente pode ver aqui os dois vetores, né? O vetor de entrada e o vetor de saída. Aqui, como desenharam na forma deitada, então trocou, né? O vetor de entrada, que era para ser vertical, aqui ficou horizontal. E o vetor de saída, que era para ser horizontal, aqui tornou-se vertical. É por isso que eu não gosto dessa forma de representação, mas também funciona. Vamos aqui pegar aqui a legenda aqui, só um minutinho. Aqui, nesse formato aqui. Ctrl C. Estamos dando essas aulas de forma particionada por causa dessa tosse aqui. A gente não pode ficar por muito tempo falando sem parar. Ok. Agora aqui não é ROM, porque aqui a gente tem aqui os fusíveis. Perfeito. Só que aqui ela está virgem. Porque ela ainda não houve aqui nenhuma gravação, não houve aqui nenhuma interferência. Nada. Está como veio de fábrica, como ela veio ao mundo. Vamos lá, aqui. Agora essa aqui já não é mais virgem, aqui, ó. Já foi programada aqui, ó. Já teve aqui fusíveis queimados. Então já não é mais como veio de fábrica. Vamos lá. E é irreversível, né? Porque depois que rompeu os fusíveis, não tem como restabelecê-los, né? Então, depois que a PLA deixou de ser virgem, não volta nunca mais. Vamos ver aqui, então, PLA programada. Ok. Perfeito. Tem muita gente por aí comprando PLA programada achando que é uma PLA virgem, né? Mas não é. Vamos ver aqui. Agora, aqui é o mesmo, né? Será que é o mesmo? Pronto, é o mesmo da figura anterior aqui, ó. Então, essa foi a programação. E vamos ver aqui. Vamos parar de usar o raio problematizador porque ele fica interferindo aqui, ó, nessas caixinhas de texto. Então aqui eu tenho três produtos aqui. Ó, aqui vamos ver. Aqui ó, três produtos aqui.
E aqui também três. Aqui, ó, A vezes B barra. Ué. Cadê aqui o A vezes B barra? Aqui, A vezes. Não, aqui é o A vezes B. Que estranho. Ah, não, aqui é o. Não, negativo. Aqui é o A vezes B. Então tá errado aqui. Aqui também tem aqui, ó. Esse aqui é o A vezes B. Agora esse daqui, a barra vezes B barra. Aqui a barra. Aqui, ó. Aqui, esse aqui é o A barra vezes B. Esse aqui. Esse daqui é o A vezes B barra. Vamos ver aqui. Aqui, A vezes B barra. Ok, aqui tá tudo fora de ordem aqui. Tá confuso demais aqui. Então, esse aqui é o A barra vezes B barra. Esse daqui é o A barra vezes B. Esse aqui é o A vezes B barra. Esse daqui é o A vezes B. É, então tá certo aqui. Eu pulei aqui o A vezes B. Tenho aqui os outros três aqui, que são esses aqui. É que tá fora de ordem, né? Esse A barra vezes B barra é esse primeiro aqui. Tá fora de ordem, mas tudo bem. Ok. Agora aqui é na implementação shorthand notation. Então é tudo o mesmo aqui. Esse daqui, ó, é a PLA virgem antes de ser programada. Aqui é a PLA depois que ela foi programada. E aqui a shorthand notation. Vamos ver agora aqui. Aqui, vou escrever aqui, ó, a mesma PLA. Porém, programada na representação deitada. E aqui também é a mesma PLA. É em shorthand notation. Ok. Agora aqui uma comparação aqui entre PLA e PAL. Então, visualmente, né, você bate o olho, você já percebe a diferença. Então, essa é a forma que eu gosto de representar aqui, ó, a PLA na posição vertical e a PAL aqui, ó, na posição horizontal aqui, ó, porque aí você bate o olho, você já sabe do que se trata. Vamos ver aqui, comparação visual entre PLA e PAL. Agora terminamos o assunto das SPLDs. Qual era o number aqui? O number. Vamos ver aqui. Quanta coisa, gente. Então, mas aqui também não era 10 aqui. Qual era o número? Agora que eu percebi aqui que o numbering estava errado. 9 PAL? Bom, então estava certo mesmo. Então aqui já é o número 11. Essa apostila aqui tem 56 pages. Aqui. CPLD. Vamos ver aqui. Agora temos que pegar aqui o problematizator. Aqui. A gente vai ver bem por cima, a gente não vai entrar em detalhes. Então aqui eu tenho a matriz de interconexão. Então aqui eu tenho as macrocélulas, PLA ou PAL. Aqui. Dependendo do modelo, é um ou outro aqui.
São as macrocélulas, então, por meio dessa matriz de interconexão, você faz acesso a essas macrocélulas. E aqui o bloco de input, output, I/O block, e aqui também. Então, isso daqui é uma CPLD, Complex Programmable Logic Device. E vamos aqui pegar aqui. O texto aqui. Bom, mas o Word aqui também não ajuda a gente aqui, hein? Macrocélulas. Não era microcélula? Por que agora ele chamou de macrocélula? Para mim é a mesma coisa aqui. Macrocélula ou microcélula? De uma CPLD. Agora aqui embaixo, o que temos? Então aqui a PAL, o bloco aqui, a interconexão. Aqui as variáveis de entrada. Você vê que aqui já é I/O, né? Aqui é a matriz de interconexão entre as várias PALs aqui. Só que aqui você não lida mais em termos de matriz, né? Aqui já existe uma lógica de programação, um interpretador, um compilador. Não, porque não é possível mais você trabalhar aqui em nível de matriz aqui. Ponto a ponto. Não dá. Vamos ver aqui uma outra figura. Aqui uma PAL aqui. Aqui ó, tem aqui os X's aqui, né, que são onde estão os fusíveis para fazer a conexão. Então aqui uma outra PAL. Então são duas caixinhas azuis idênticas aqui, ó. Você permite interconectá-las aqui. Então a PAL aqui, ó, ela é de dois mintermos aqui. Aqui ó, tem um inversor. Então, nós já falamos em sala de aula que isso daqui, ó, esse short aqui é yes not configurável, né? Então você pode inverter o minterm ali. Deixa eu pegar aqui uma caixinha. Cadê? Aqui. Ctrl C e Ctrl V. Então aqui é um yes not. Yes ou not. Só não pode ficar dando esse bug aqui. É por causa do raio. E aqui eu tenho um multiplexador, né? Porque eu posso escolher ligação direta ou ligação registrada. Então aqui é o MUX. MUX. Então pode ser aqui um MUX de 3 bits, né? Então isso aqui é um 3-bit MUX. Lembra de colocar aqui 2 para 1. Inserir símbolo MUX. Ficou apertado aqui. E aqui também tem aqui embaixo o registrador. Mas olha só. Então aqui nós temos o 3-bit register. É o mesmo sinal de controle aqui. Register.
É que as conexões externas do chip, os pads. Vamos lá. É só mexer aqui no raio. Vou ter que tirar aqui mesmo, não tem jeito. Aqui também. Vou escrever aqui uma macrocélula. Vamos ver aqui. Agora que tem a matriz programável. E aqui as PLDs ou CPLDs. Pode ser PAL ou PAL. E aqui os blocos de I/O. Vamos lá. Deu bug aqui. Ok, terminamos aqui o assunto das CPLDs. Travou aqui. Ele não mostra aqui o. Aqui pronto, o cursor aqui do teclado. É, o CPLD foi bem breve. Agora vamos ver aqui o FPGA. Field Programmable Gate Array. Então é Field Programmable Gate Array. Partes integrantes. Nós temos aqui o Programmable Logic Cells ou Logic Blocks, responsible for implementing the core logic functions. Então aqui ficou em inglês. Vamos ver aqui, então vou colocar aqui em português. Então aqui é o responsável pela implementação das funções da lógica básica, seria aqui então Core Logic Functions. Agora, Programmable Routing, roteador aqui, gerador de rotas de programação aqui. Que seria aqui responsável pela conexão dos blocos lógicos. E o I/O blocks. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Então aqui é conectados aos blocos lógicos por meio do roteador aqui é responsável
pela comunicação com o exterior. Pronto. Principais arquiteturas FPGA. Nós temos o Xilinx. Como é que pronuncia isso? Acho que é Xilinx. Xilinx. E o Altera. São os dois aqui mais comuns. É esse material que já tem uns 3 anos, já 4 anos. Talvez esteja um pouco desatualizado. Então aqui nós temos um chip da Altera. A Altera foi adquirida pela Intel. Vamos colocar aqui. Comprada pela Intel. Vamos pegar aqui uma imagem do Xilinx. Vamos ver aqui. Xilinx. Vamos ver aqui. Imagens. Meu, então aqui parece que a AMD comprou a Xilinx. Olha só. Vamos ver se a gente pega uma foto aqui. Deixa eu ver se eu consigo localizar aqui. Não tem aqui nenhuma foto aqui. Bom, tem vários outros aí. Tem vários outros aí da família. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui uma imagem aqui. Não consigo aqui uma imagem de qualidade, a pessoa só manda imagens zoadas aqui. Deixa eu ver aqui, é Open Image in New. É só imagem zoada aqui. Não sei se eu consigo aqui uma imagem de melhor qualidade. Não. Tem algum problema aqui, porque só vem imagem pequena aqui. Por que será, hein? Por que será que só tem imagem pequena desse negócio aqui? Que interessante mesmo. Engraçado que só tem imagem pequena. Aí. Pronto. Vou dar uma reduzida aqui, mas só tem imagem borrada aqui, não tem nenhuma imagem de boa qualidade aqui. Mas tudo bem. Vamos ajeitar aqui. Vamos lá. Principais fabricantes. De módulos FPGA. Esse Zinc, aí nem sei muito bem o que é isso aí. Mas não deixa de ser interessante aqui o fato de que só tem aqui imagem de baixa resolução. Bom, consegui aqui uma imagem um pouco melhor aqui.
Vamos ver aqui. Então vamos tirar isso aqui. Mas ainda assim, a imagem está meio borrada aqui. Ok. Vamos ver aqui. Então aqui está a arquitetura. Aqui é no caso de computador, né? Em computação. Então a FPGA fica depois do para baixo do chipset. Vamos lá. Vamos lá. Aplicação de FPGA em computação. Vamos ver aqui, 27 minutos já. Agora aqui a arquitetura. Vou escrever aqui. Vamos lá. Arquitetura interna de uma FPGA. Aqui também tem as células lógicas, blocos lógicos, e aqui as interconexões. Vamos pegar aqui a legenda. Aqui uma imagem mais detalhada. Vou ajeitar aqui os conformes aqui. Agora aqui. Agora aqui a gente pode colocar o raio porque não tem nenhuma caixinha de texto aqui. Então, aqui é o CLB, aqui é o Configurable Logic Block. Então, pode ser uma SPLD aqui dentro, PAL ou PLA. Então, aqui é esse CLB aqui, fica no meio. Aí tem aqui esse CB, que é o Connection Box. Parece que ele é fixo. Aqui estão os CBs aqui. E agora o USB. Cadê o USB aqui? É o switch box. Parece que ele é configurável também. Então, isso aqui é programável. Ele não é fixo, ele é programável. Então, o USB aqui, ó, ele faz a interface entre vários connection blocks. Mas ele não li. O switch box ele não entra direto em contato com configurable logic block. Ok. Então, aqui, ó, os blocos de I/O aqui, os pads. Ok. Então, isso aqui ninguém programa isso daqui é ponto a ponto. É só por meio de software interpretador aqui. Aqui uma figura também melhor desenhada. Então, aqui é o I/O block aqui em verde. Então, aqui é o CLB em azul aqui, o Configurable Logic Block. O PSM aqui, ó, Programmable Switch Matrix. Então, você pode programar esses blocos aqui e pode programar também aqui, ó, a conexão. Ok. Vamos ver aqui. Deixa eu pegar aqui a. A legenda. Vejamos aqui. Agora também uma outra figura. Agora que eu reparei que estamos sem a câmera.
Ninguém me avisou aqui. Estávamos sem a câmera. Vamos lá. Então aqui é o Programmable Interconnect. Logic Blocks. Pode ter qualquer coisa aqui dentro. E o I/O Blocks. Isso aqui a gente vê lá no curso de microprocessadores. Aqui ó, é um pull up. Aqui é um pull down. Então isso aqui é o circuito de TRIZ. Aqui. TRIZ é o circuito que define se é input ou output. Aqui é por meio desses dois buffers aqui. Então aqui tem esses muxes aqui. Tem o registrador aqui do barramento. Tem o mux aqui. Ok, lá em microprocessadores a gente vê melhor isso daqui. Mas quem quer estudar melhor, procure o circuito TRIS, TRIS. Lá explica melhor isso daí. Então, aqui é a visão dos módulos de uma FPGA. Pronto. Deixa eu ver a numeração aqui, se está correta. 13. O que é o HDL? Porque você não tem como programar isso aqui ponto a ponto. Então você tem que usar uma linguagem de programação para que o interpretador faça a gravação correta. Então, é o HDL, que é o Hardware Description Language, é linguagem de descrição de hardware. Aqui é um exemplo de linguagem aqui, ó. Então, o C recebe A AND B e o E recebe C OR D. Então, aqui você consegue fazer o seu programa. Então, seria isso daqui, ó, esse circuito aqui. Acho que aqui eu vou quebrar a página aqui. Ok. Vamos pegar aqui a legenda. Então, isso aqui é implementação física. É HDL. Aqui tem esse VHSIC, Very High Speed Integrated Circuit. Então, aqui as linguagens de programação, aqui, ó, nesse contexto, que seriam o VHDL. VHDL seria o VHSIC, que é isso aqui, ó. Hardware Description Language. O AHDL é o Altera Hardware Description Language. Então, esse HDL aqui é proprietário. E ele é mais fácil, o HDL é mais fácil do que o VHDL. Deram uma simplificada no programa. Aí tem esse daqui, MyHDL aqui. Então, até onde eu sei são essas três linguagens. Devem ter outras aí, né? Então aqui é um exemplo de programação em HDL. Ok, a gente não vai entrar em detalhes aqui. Flip-flop, clock, o datum aqui. Aqui o HDL, deixa eu só colocar aqui uma. Vamos ver aqui então. Exemplo de compilador.
e linguagem AHDL. Já aqui eu vi HDL, eu acho mais difícil isso daqui. Então aqui você tem que dar uma estudada aqui para saber o que acontece aqui. Vamos lá. Então aqui é exemplo de programa VHDL. Agora aqui o MyHDL. Vamos colocar aqui então. Ué, cadê aqui? Aqui. Exemplo de programa MyHDL. Tinha até um raio aqui do semestre passado que ficou aqui esquecido. Mas aqui acabou. Então terminamos aqui esse assunto aqui das tecnologias digitais e dispositivos programáveis. Ok. Então com isso já vamos encerrando aqui a nossa aula. Então aqui nesta live a gente encerra essa bateria de vídeos de reposição de aula segmentados em duas parcelas. A partir da semana que vem, nós já retomamos a nossa normalidade. Então, até a próxima, pessoal. Tchau. Thank you.